Tá aqui a cópia do Ministério Público aqui, ó. É, ao excelentíssimo senhor Moacir Martins da Costa, né? Que é Juninho, né? Juninho Martins, em Ribeirão das Neves, o Ministério Público de Minas Gerais, por meio da Promotoria de Justiça, e aqui cita a lei, né? Apresente os contracheques normais dos cargos de prefeito e vice-prefeito relativos aos meses. Aí eles pedem de 2013, 2014, 2015, até o ano de 2017. Mas por que o Ministério Público está pedindo ao prefeito de Neves que apresente os contracheques da cidade? Porque a partir de 1º de janeiro, o salário de um prefeito em Ribeirão das Neves passou para R$27 mil. Em dezembro era R$17 mil. Havia uma lei municipal prevendo o aumento, então o salário aumentou e o Ministério Público quer saber todos os detalhes dessa história. Agora vocês vejam bem, uma cidade como Ribeirão das Neves, o povo precisando de economia, precisando de tudo, o salário do prefeito passar para R$26.778. Vou citar para vocês aqui o motivo da minha tristeza, porque vocês sabem que eu trouxe aqui, conversamos bastante, né? Tentamos de toda maneira acreditar, falar, vamos lá, Neves está precisando desse esforço e falou tanto. Pois muito bem, o salário do prefeito subiu de 17.978 para 26.778. O vice-prefeito de 11 mil para R$17.852. E os secretários de 10 mil para 14.934. Tanto o prefeito quanto o vice em Neves estão ganhando exatamente o que ganha um prefeito em Belo Horizonte. E tem uma comparação interessante aqui feita por quem vem fazendo a denúncia também, de que o salário do presidente Temer, por exemplo, em Brasília é de 27 mil, pouca coisa mais, que os cento e poucos reais a mais do que um prefeito em Ribeirão das Neves. Aí dizer assim, não, mas tem uma lei que mandou aumentar. Peraí, gente, vamos começar a ter senso nessas coisas. Então, com toda a sinceridade, eu espero que a resposta ao Ministério Público, desse ofício que está aqui, se confirme que a história, né, não é assim, porque, sinceramente, aumento de salário numa cidade que não tinha a menor e não tem ainda a menor condição de se transitar nas ruas em boa parte, não se tem escolas à condição do povo, em que as pessoas não conseguem nem ajuda para pôr uma dentadura na boca por meio do sistema de saúde, e um prefeito ganhar R$27 mil, sinceramente, fazer um aumento desse, um desrespeito muito grande à população, mas muito grande. E a gente só não pode baixar a cabeça e se deixar tomar pela desesperança, porque a gente precisa seguir em frente. É, mas com toda a sinceridade, assim, o que se espera do novo acaba se repetindo como algo que infelizmente repete a mesma coisa dos vícios que foram feitos no passado, né? 4h24 agora.